Viena, já direto destino, vai com proa de Blumenau, está desviando de informações aqui no setor. Vento de 15 de cauda. Pode varrer de soro e repite pro procedimento? Cliente, vazou 8725. Mantém 7.000 e tem condições de voo 360. Venha para 360, limite 7 minutos para soft, azul 875. 7, pequeno desvio para 195 por 60 milhas.